Atropelando o Mengão em 83, Zenon recebeu de Sócrates e tocou para Ataliba. O atacante Gago acabou se atrapalhando com o Júnior. E a sobra ficou para Zenon vencer Raul na segunda tentativa. 1 a 0 Timão do Morumbi. Muita festa do catarinense de Tubarão Zenon. Com o lateral direito Alfinete que sumiu. O volante Paulinho, ex-náutico e companhia. O empate do Flamengo, Baltazar, o artilheiro de Deus que tem suas igrejas em Goiânia. Recebeu o lançamento de Júnior. O zagueiro Mauro não acompanha o centroavante que invade a área e bate na saída do Leão. Ô, Leão, dava pra pegar, Leão! Leão e seu uniforme zebrado, 1 a 1. Festa do Baltazar com Gilmar e Robertinho. No segundo tempo, o volante Paulinho recebeu de Zenon e cruzou para o doutor Sócrates tocar para o fundo do gol do Raul Guilherme Plasman. 2 a 1, Coringão. O terceiro gol corintiano é de Zenon. O meia recebeu de Ataliba e mandou no ângulo direito de Raul Plasman. Golaço do índio Zenon, que correu para abraçar os reservas Solito, Ronaldo e Wagner Basílio. Lembra daquele Ronaldo, lateral direito loiro? 3 a 1, Timão. O quarto gol corintiano surgiu em cobrança de pênalti. Sócrates bateu com perfeição e fechou a goleada. 1º de maio de 83 no Morumbi. O Corinthians que acabou sendo eliminado. 4, Flamengo 1. O Flamengo que depois conquistaria o título.